A RX é a primeira e única cidade sem staff. A nossa programação torna essa função completamente automática, permitindo que a polícia seja a única lei. Mas não se engane não, porque dessa forma esse metaverso detecta cada atitude que não ocorreria na vida real e aplica uma punição justa e imersiva. Por exemplo, caso você mate uma pessoa que não te oferece nenhum risco, você precisa procurar um psicólogo para conversar sobre a situação. Se não fizer em 40 minutos, você enlouquece. Você recebe o efeito especial do Trevor e fica sendo mostrado para toda a polícia e todo o contingente virá te capturar e te internar no manicômio da cidade. Aí você pode tentar fugir, pode fazer o que quiser fazer. Mas, se quer um conselho, não tente sair da Matrix ou em quebrar qualquer regra do roleplay raiz. Porque pensamos em tudo. E para tudo, tem uma autoconsequência.